Tudo bem com todos? Pois a prof está hoje aqui na escola fazendo atividade física para nós fazermos em casa da nossa aula de educação física. Vocês lembram da brincadeira do morto-vivo? Pois a prof hoje está com uma brincadeira parecida. E hoje nós vamos fazer uma atividade manipulativa de cabo de vassoura, que diz direita e esquerda, direcionalidade, coordenação. E vamos fazer essa atividade com a prof? Essa atividade vai ser bem legal, todos podem participar em casa, brincando, se divertindo. Se não tiver cabo de vassoura, pode fazer uma lista com alguma fita crepe ou até mesmo no pátio, riscando, tá ok? O que envolve é a imaginação. Ok, pessoal? Então vamos começar nossa atividade com a prof? Carinha, vamos começar a atividade com a prof? Então vamos lá. Eu estou com a prof. Marion e ela vai me dizer os nomes direita e esquerda e eu tenho que me direcionar. Ok, pessoal? Vamos lá, galera! Será que a Prof. Ingrid tá atenta? Olha Muita atenção, pessoal! só! Direita! Esquerda!